Olha! Uhul! Uhul! Ali é onde a gente saiu, era Manjolinho. Onde a gente saiu na pista ali. Pelo menos é o que tá. Ali tem um alambique. É o mesmo bairro, eu acho. Só cavalaria, hein? Uhul! Nas trilhas de novo! Uhul! Aí! Tirou, nossa senhora! É estranho, eu entrava lá pra me inscrever, nunca vi o mundial. Nada, nada. Falou de mim, ó, ficou um mês fora. Ela foi pro Rio de Janeiro. É, passar o ano lá, né? Né, querida? Né, Laís? Tirei as fotos da Lapa, Laís. Não tirou. Ah! Falou que lá tem muita sal. É. É verdade mesmo. Eu já fui várias vezes pro Rio de Janeiro, meu tio tinha casa lá. Cara, que perigoso. Não é moleza não. Os caras são muito agressivos. Não é saudável, né? Você vai num lugar que você não tá